E voltamos com Final Fantasy Pixel Remaster, galera. Vambora. Ah, no vídeo passado a gente descobriu que a princesa Hilda, que nós resgatamos, ela se juntou com o cara pra fazer uma batalha pra retomar o castelo. Simbora. Vamos lá, meus caralhinhos. Vamos acabar com os inimigos aqui e retomar o castelo pra gente. Ai, porra de inimigo, hein? Já morre logo, trovejada na cara aqui. Quem estiver chegando no vídeo, like, comentário, se inscreve. Por favor, galera. Nunca pedi nada. Só uma inscriçãozinha, seus malditos. Vamos lá, vamos subir. Ah, tem um acampamento. Tá de... Pera aí, já tem um acampamentozinho ali esperando a gente pra batalha. Vamos lá. Ah lá, aqui é o acampamento. Acampamento dos rebeldes. Invadimos os portões do castelo. As forças inimigas são desarticuladas. É a nossa chance. Ó. Ah lá, a princesa e o cara estão aqui. Pirion, Maria, Guy. Eu lhes devo a minha vida. Acho que vocês também merecem crédito por terem destruído o encoraçado. Não sei como agradecê-los. Pingente. Olha lá. Autorização. Anel. Sino da deusa. Canoa. Pergunta. Serpes. Fogo solar. Sino da deusa. Cavaleiro dragão. Porra, não tem nada pra perguntar. Vamos lá. Vocês serão o cerne do nosso ataque. Enquanto contemos as forças imperiais, vocês se infiltram e matam o comandante. Que isso? Sério? Não tem... O que, que eu posso fazer aqui pra... fogo solar, serpe. Rosa selvagem. Não precisam ter medo. Eu sou a princesa de verdade. Ah, tá. É ela mesmo. Beleza. Vamos lá, galera. Viemos até aqui conversar com os caras e vamos invadir o castelo lá. É a princesa de verdade. Vambora. Ô, desgraça. Na porta do negócio ali. Será que a gente vai ter que limpar a cidade primeiro? Ou limpar o castelo? Acho que o certo é limpar a cidade primeiro, né? Vamos vir na cidade primeiro. Eu acho que a cidade é mais importante, né? E aí? Malditos rebeldes! Vamos lutar com esse soldado aqui. Agora a gente tem condições de enfrentar os soldados. Uai, não saiu? Não foi embora? De novo o combate? É lá no castelo, então. A gente tem que ir lá pro castelo, então. Não tem o que fazer. Beleza. Dá pra farmar infinito aqui as paradas, né? Vamos lá pro castelo. Ah lá, tá aberto o castelo, mano. O castelo tá aberto. Tem baú lá em cima pra gente pegar item. Tem baú pra um... Pra um lado e pro outro. Vamos vir pra esse lado aqui. Ei, cacete. Vamos acabar com esses bichos aqui. Morreu, pronto. Desgraçado. Tem baú pra cá. Ah, a pirata tá ali, esperando a gente. A nossa parceira. A cabeleireira Leila. Mil. Vamos lá, vamos curar. A gente tá fraco já. Vamos dar uma cura aqui pra ficar topado. Eu não vou falar com ela ainda não. Eu vou pro outro lado primeiro, porque senão é capaz da gente perder alguma coisa. Mano, o Guy tomou 600 de dano um turno só, coitado. Ih, caralho. Esses zumbis são fortes demais, cara. É, a gente tem um sério problema com zumbis aqui nesse jogo, né? The Walking Dead. Ah, mano. Esses mágicos não, galera. Já não basta o episódio passado, cara. Ah, não. O episódio passado mostrou a força desses bichos aqui. Vamos lá, magia, bazuna.
Acho que é o Ezuna, né? Ah lá, o Ezuna tá funcionando. Legal. Vamos lá, quero pegar coisas no baú. Ah, combate. Machado de guerra. Mil... Ah, porra, só tem dinheiro, cara. Porra. Só tem dinheiro nesse negócio, mano. Que jogo mercenário. Jogo mercenário da... Pá. Uma quimera fugiu. Não aguenta o poder dos heróis, né? Vamos lá. Vocês não vão querer se embrenhar no território inimigo sem mim. É claro que não, Leila. É claro que não, cabeleireira Leila. Ok. Equipa a Leila com... O que ela tá equipada? Adaga e espada? Braços, luva de mitril, coloca aqui. Porra, mas a daga de aparar é melhor. E espada... Não tem outra coisa pra equipar nela, não? Espada ancestral parece ser melhor, mas a precisão cai, né? Bom, deixa a espada longa mesmo. Deixa eu ver os status dela aqui. Putz, a perícia com o arco dela tá tão alta. Vamos fazer o seguinte. Maria. O que que tá com a perícia maior aqui? Vamos botar cajado nela, na moral. Cajado do mago. Pera aí. Mata mutantes. Vamos colocar o cajado do mago. E o mata mutantes. Pronto, tem dois agora nela. Enquanto isso, a Leila usa arco. Ela precisa usar arco, mano. Formação pra trás. Beleza, agora vamos fazer o seguinte. Eu quero saber o que tem aqui. Maluco, olha o dano que ela dá. A Maria com os cajados. Você tá louco? Você tá louco? Vamos lá. Tem alguma coisa pra cá. Tem alguma coisa pra cá que não é o lugar certo, obviamente, mas tem algo importante. E os inimigos não são tão poderosos também, né? Vamos vir aqui. Porra. Ah, tem dois quartos aqui. Vamos lá. Opa, peraí. Tomo. Caramba. Aura. Impulso. Vampirismo. Caramba, magias fortes essas aqui, hein. Vamos colocar frenesi nela. Morte. Eu acho que essa magia morte não funciona direito. Pelo menos eu nunca vi funcionar, né? Meu Deus, o que que é isso? Essa é a sala do imperador? Eu não explorei o resto do castelo ainda, galera. Eu tô com medo que seja a sala do imperador. Eu espero que não seja a sala do imperador, pelo amor de Deus. Que é isso?
Um espelho com uma superfície de um lado. Ah, não tem como fazer nada. Perguntar. Rosa, sino. É um espelho, porra. Não tem como fazer nada aqui. Provavelmente a gente vai voltar aqui depois pra fazer alguma missão secreta. Alguma side mission. Algum summon, talvez, né? Quem sabe? Vamos descer. Vamos pra outra sala. Deve ter alguma coisa importante na outra sala, né? Ai, maldição. Malditas quimeras. Nossa, eu dei 600 de dano na quimera? Na moral? Na brincadeira, assim, tipo, 600? Vamos lá. Aí é sacanagem, né? Porra de jogo. Olha a quantidade de bicho, mano. O jogo não dá trégua. Pronto, acabou. Magia. Cura, cura, cura. Pronto, vambora. Ah, meu Deus do céu. Ah, esses feiticeiros não, galera. Esse feiticeiro tem que morrer. Não dá pra esquipar esses bichos, não. Eu peguei ódio deles. Que isso? Eu não consigo aprender o feitiço do sapo. Beleza. Eu não vou usar uma personagem aleatória, não. Eu vou guardar. Ah, mano, não. Vocês não. Tchau. Esse grupo aí não. Esse grupo é do demônio. Seguinte, cara. Eu já tô com muita magia, né? Eu tenho que esquecer algumas magias aqui. Esquece frenesi. Maldição fica. Catatonia fica. Pronto, aprende sapo. GG. Ó. Tomo de petrificar. Tomo da morte. Tomo de sapo. GG. Legal. Quem aprende o quê? Petrificar. Acho que eu vou guardar. Eu não sei quais eu deveria usar aqui. Morte é uma magia que eu não uso. Não funciona essa merda. Provável que pra magia de morte funcionar, tem que ficar upando ela até ela ficar boa. Daí uma hora funciona. E essa magia de impulso aqui? Vamos fazer um negócio aqui. Magia. Vampirismo, silêncio, atordoar, couraça. Esquece cegueira. Vamos pegar impulso. Pronto. Impulso não é frenesi. Impulso é velocidade, é haste. É isso aqui. Tem uma outra aqui, ó. O que uma audição faz? Não vai funcionar, não. Vamos usar fogo. Tem umas magias que só não vale a pena testar. Vamos bater normal. Ah lá, o impulso deixa geral rápido. Ele é bom contra a catatonia, se não me engano. Nossa senhora, quanto bicho curou, velho. Pronto, matei. Vamos lá, vamos ter que fazer o caminho inteiro do castelo, né? Que a gente não fez, porque a gente subiu. Ó, a outra batendo no grupo ali, louca.
Completamente maluca, velho. Meu, para de se bater, doida. Morreu o bicho. Cara, a cabeleireira Leila quase se matou ali. Vamos lá, vamos subir, galera. Oh, meu Deus do céu. Um combate atrás do outro. Aê, GG. Já tem dois baús aqui. Três, na verdade, hein? Pera, um deles tá escondido. Não é possível. Como é que pega aquele baú ali? Uai, olha aquilo ali. Qual que é a passagem correta pra pegar aquele baú ali? Monstro. Ah, meu Deus do céu. Não. Não, pera aí. Eu não... Ah, não dá pra fugir. É monstro de baú, mano. Deixa eu atacar... É monstro de baú, galera. Não dá pra fugir, não. Meu Deus, todo mundo tá com impulso. Será que agora mata? Matou. Caramba, que loucura. Se eu deixo esse bicho me stunar, me atordoar, eu morro. Da aura. Aê. Aquele feitiço que faz a gente ficar mais forte. Cara, fiquei curioso. Que lugar é aquele ali? Como é que eu chego aqui? Provável que seja uma passagem secreta. Vamos pra cá, pra cima, pegar o outro baú. Ou não. Se o jogo não deixar a gente... Morre, desgraçado. Morre, bicho. Maluco, o dano que a gente deu com a espada. Já estamos hitando quase 1K. Monstro de novo. Maluco. Tá bom. Fogo aqui. Fogo aqui. O resto da porrada. Tem que matar os favoritos da... primeiro, né? Aê. Poção. Que estranho esse lugar, né? Parece que não tem passagem. Beleza, vamos só subir então. Se o castelo mudar. Ô, cara, na escada, velho. Dá um sossego, porra. Na escada pra subir, velho, bicho. Morreu, desgraçado.
Morre, filha da mãe. Aê, morreu, desgraçado. Vambora. Vou ter que me curar de novo. Porque o jogo decidiu que eu não sou digno de ficar com a vida cheia, não. Ah, esse aqui é o andar que eu tava. Vamos lá. Esse é o último andar? Chegamos, galera! Maluco, que planta forte. Ah, o imperador. Não, o imperador não tá aqui. Esse não é o imperador. Rebeldes, aqui. Onde estão meus soldados? Não, não pode ser. Isso tudo era só uma armadilha. O demonião ali. Vamos bufar todo mundo. Proteção. Pera aí. Vamos dar impulso em geral. E frenesi em todo mundo. Vamos lá. Aí sim, maluco. Toma. Toma. Toma e toma. Matar na porrada. Eu vou matar esse chefão na porrada, cara. Vou curar geral aqui. Eu vou ficar curando enquanto eu bato. Morreu. Morreu o rei dos demônios aqui. Aê. Vocês derrotaram o comandante inimigo. Eu pensei que o imperador fosse estar aqui por algum motivo, idiota meu. É tão bom estar de volta. Isso nunca teria sido possível se não tivéssemos trabalhado juntos. Eu lhes agradeço. Ó, e agora? É tão bom estar de volta, blá, blá, blá. Pera aí. Pera aí, deixa eu ver o diálogo de novo. Mas ainda tem uma questão me incomodando. Minu partiu em direção a Misidia, mas não temos notícia dele desde então. Lamento por ter que lhes pedir isso tão cedo, depois de terem recuperado o nosso castelo. Vocês poderiam ir até Misidia? Que porra é essa? Misidia é a terra dos magos. Sem a ajuda da magia deles, derrotar o imperador não será fácil. Ouvi dizer que a torre de Misidia guarda um feitiço considerado por muitos como supremo. Para obtê-lo, preciso de duas máscaras. Quais máscaras? A máscara branca se encontra nas profundezas deste castelo. Vocês precisam recitar o encantamento para abrir a porta que leva aos andares subterrâneos. As palavras Ekmet Telois têm sido passadas de geração em geração desde a antiguidade. Perdoe-me, mas infelizmente não sei onde fica essa porta. Filha da puta. Eu acho que eu sei onde é, o espelho. Nunca teremos recuperado o castelo de Finn sem a sua ajuda. Mas tem um problema, Minu ainda não voltou. Vocês poderiam ir até a Misidia? Sim.
Dizem que a Torre de Mizzidia abriga o tomo da última, um texto contendo magia suprema. Tenho certeza de que ela seria imprescindível na luta contra o Imperador. Rapaz, tudo isso que vocês me falaram é imprescindível, mas eu vou ter que procurar. Vamos procurar essa primeira máscara que dizem estar nas profundezas do castelo? Ó, o salão de audiência fica por aqui. O príncipe Gordon está esperando... Ah, porra, já falei com ele. Então, galera, esse é o segundo andar. Como que eu faço pra ir pro lado ali? Eis a questão. Como que eu faço pra ir pro lado aqui? Achar a passagem secreta. E abrir. Pra poder... achar o tal do tesouro aqui. Parece que é uma passagem... uma passagem secreta. Vamos ver a parede aqui? É diferente aqui no fundo. Não, não é. Não é o que eu esperava, não. Vamos voltar pra aquele caminho lá. Sai, filha da puta. Vamos voltar pra aquele caminho lá. O cara na minha frente, porra. Vamos voltar pra aquele caminho que a gente tava indo. E provavelmente a gente vai descobrir... é, naquele espelho lá. A passagem secreta. Falando a palavra... uhum. O espelho fica reto aqui. Será? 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 Será que algo muda? Nada muda! Nada muda! Nada muda, galera! A gente tem que descobrir a passagem secreta que nos leva pro subterrâneo do castelo. Aonde será que fica isso? Será que é fora do castelo? A gente sabe a palavra secreta que a princesa nos deu, né? É Tecmet, Eomé, não sei o quê. Agora, onde fala isso? Não é aqui pra cima, porque se fosse aqui pra cima... se fosse aqui pra cima, já teria encontrado... Ai, maldito. A gente tem que achar o lugar secreto. Opa, ah, tá, beleza. O guarda falou pra mim que tem segredos sobre a torre ligados ao castelo, mas o guarda não... Ah, eu acho que é fora do castelo, galera. Não, cacete. Será que na cidade tem alguma coisa? Vamos ver. A cidade tá livre agora, né? Nunca teremos retornado a fim sem vocês. Vocês derrotaram o chefão. Pode viver aqui de novo, é como... poder viver aqui de novo é como um sonho. Finalmente fim é nossa. É, a gente derrotou os vilões. Cadê as magias novas aqui? Miniatura, esquecimento, lentidão... Pronto, peguei aqui uns magias que eu não sei se eu vou usar. Dissipação é dispel, não é? Vamos utilizar aqui na Maria. Maria, esqueça magias ofensivas como vórtice. Não, vórtice é importante. Maldição você tira. Maldição não vai servir pra nada. Dissipação vai servir pra tirar debuffs. Vamos encher a vida dos personagens aqui. Provavelmente as respostas pro que a gente procura estão na cidade, galera. Probably alguém sabe sobre o paradeiro dessa passagem secreta. Não se esqueça de nossa participação. Recuperamos fim, mas não acabou. Minu, blá blá blá. Vocês já foram à casa do Paul? Ele deve estar muito contente. Também não é pra menos... Ah, vamos na casa do Paul. Onde é que fica a casa do Paul, galera? Vamos ver se tem os itens melhores aqui, mas... Olha, mata mutantes, tridente, espada alada, arco das chamas. Ah, uns itens bons pra gente usar.
Tudo item que a gente já pegou dropado no mundo, né? Vamos pegar armadura. Talvez tenha umas armaduras melhores aqui. Escudo de ouro. Elmo de gigante. Armadura de ouro. Quem tá equipado? Coraça de couro. Ah não, isso aqui é de ouro. Ah tá, isso aqui é pra defesa. Vamos comprar pro Guy. E pronto, compra duas armaduras pra mulher. Vamos lá. A do Guy é mais forte agora. Nossa, mas espera aí. Coraça, vamos lá, Leila. Tem uma de diamante. Vamos colocar de diamante nela, vai. Vamos deixar ali no inventário umas armaduras pro caso de vir alguém novo, né? Vamos na casa do Paul, ele deve saber alguma coisa sobre essa merda. Aqui é o padre, porra. Aqui é o podre. É o padre. Acho que a casa dele é aqui. Paul, chegamos! Pirem, seu pilantrinha, por onde você andou? Perguntar sobre... Ah lá! Se quiser saber das portas secretas do Castelo Finn, pode contar comigo. Provavelmente você não vai me contar o que tem dentro da câmara secreta, né? Curiosidade. Uma máscara branca? Não me parece ter lá muito valor. Não, não tem interesse. Bom, vou te contar onde fica a porta. Dá uma olhada no canto, salão de audiências à direita do trono. Pera aí. Nisidia. Máscara. Tá bom. Salão de audiências no canto. É lá na sala do trono, então, galera. Vamos lá. Ai, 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 ai. Eu provavelmente não vou estar pegando essa máscara nesse vídeo, tá, galera? É, a gente vai estar indo lá, descobrindo, né? Mas a gente não vai estar pegando. Provavelmente pegar isso nesse vídeo vai demorar. Essa sala é de quê mesmo? Eu não lembro. Qual canto que é essa merda? Opa! Abriu! Uma pequena brecha aparece na parede. É uma porta secreta. Abriu, maluco! Oh! É as profundezas do castelo. Vamos vir nessa porta aqui. Combate! Um monte de bicho estranho. Os bichos mais powerful do jogo. Ah não, tão bem fraquinhos, né? Alma verde, alma isso ou aquilo. Ah, merda, bicho! Caramba, olha isso! Lembrando que esses bichinhos, acho que eles se curam quando recebem magia, né? Ah lá, me curou o bicho. Obrigado, bichinho. Você foi muito legal comigo, alma verde. Muito obrigado por me curar, alma verde. Continua uma faca... Ah, porra de baú, hein? Porra, baú. Tinha uma faca, baú. Cara, eu não quero lutar não, galera. Não tá dando item, não tá dando coisa boa. Eu já tô bem forte, já. Estou muito forte. Estou muito forte, senhor. Estou muito forte, papito. Arriba, vamos a correr. É assim que fala correr em espanhol? Nem sei como é que fala.
Acho que arriba é correr, não é? Vamos vir pra cá. No meio tem um baú. Por favor, não... Ah... Não, vai embora, me deixa embora, zumbi. Porra, zumbi. Porra, zumbi. Porra, esqueleto. Qual é o teu problema, cara? Roupa. Ah, vai te fuder, tinha roupa. É, o exército da salvação vivia aqui embaixo. Não, deixa eu ir embora. Combate demorado do cacete, tchau. Eu vou descer mais, é? Maluco, tem baú pra cá. Olha esse bicho, cara! Cérebro! Parasita! Aqui tem que lutar! Aqui, se a gente não lutar, a gente morre aqui. Eu acho que esses bichos atacam a gente antes. Caramba, que bicho é esse, velho? Éter. Poção. Tem várias portas, talvez. Meu irmão. Emboscada. Aê. Nada pra cá. Droga. Eu fico puto com isso, velho. Ah, mano, não, sai. Na moral, não enche meu saco mais não, bicho. Eu vou descer. Tá muito chato, eu já tô bem forte. Ah, meu Deus do céu. Tchau. Tu mal faz uma curva, já vem combate. Beijo da donzela. Que porra é essa? Cura efeito de sapo. Meu Deus do céu. Pode crer, né? Tem esse feitiço no Final Fantasy mesmo, pra você tirar sapo. Só que conforme os jogos foram passando, foi saindo esse feitiço de sapo, né? Eu não me lembro qual foi o último Final Fantasy novo que teve esse feitiço. Se bem que os novos estão parecendo Devil May Cry, né? Os caras chamam de Final Fantasy, mas é, parece Devil May Cry. Combate. Tudo action. Olha o louva-a-Deus assassino. Porra, louva-a-Deus assassinos. Não mata, não. Só tem bicho fudido aqui nesse lugar, mano. Espero que a sala vá diminuindo conforme... Ah, meu Deus do céu. Eu espero que a sala vá ficando menor conforme a gente desça, né? Ah, mais louva-a-Deus, cara. Ah, qual que é o ponto fraco dele? Trovão? É fogo? Vamos ver. Eu não sei o ponto fraco do bicho, eu vou sair tacando tudo.
bom. Quer dizer, o fogo não é porque deu menos, mas o trovão não deu tanto. É gelo. Filha da puta, o ponto fraco do bicho é gelo. Ei, cacete. Mas é uma demora pra morrer o bicho em uma cerimônia. Morre logo. Vamos ver aqui embaixo o que que tem. Super poção. Ah, meu Deus do céu. Uma sala vazia de novo, cara. De novo uma sala vazia, galera. Sobraram algumas portas e uma descida. Vamos vir aqui primeiro. Ah, meu Deus do céu, velho. Outra sala vazia, galera. Por que que o jogo é assim com a gente, cara? Enche de salas vazias a nossa vida. Vou atacar e vou meter nevasca de novo nesse louva-a-Deus aqui. Escudo de chama, será que ele é melhor do que o escudo que eu tô? O meu é muito melhor, vambora. Vambora, galera. Eu acho que eu vou começar a fugir de algumas batalhas. Tipo, louva-a-Deus é legal, mas demora. É uma perda de tempo, cara. Vamos lá. Tem um baú aqui em cima, velho. Vamos pegar. Ah, sai, louva-a-Deus. Você sozinho não vai dar certo. Teia de... O quê? Preciso pegar joias que é do número de ataque. Tem o mesmo efeito que lentidão. Caramba, vou tacar no boss. Sai, bicho. Sai, louva-a-Deus. Baú ali, baú, porta ali, baú pro outro lado. Vambora. Meu, eu vou embora, mano. Esses bichos são os mesmos bichos do outro lado. É muito chato, cara. Vamos pegar o baú. Monstro. Ah, cacete. Puta que... Tá bom. Vamos lá, bate. Pera aí.
Vamos dar evasão pra todo mundo. O negócio é bater, mano. Vamos dar frenesi pra geral. Bate. Ah, acabou. Que caiu? Cajado do poder. Cajado feito para golpear. Ok. Obrigado. Cajado feito para dar porrada, mano. Não, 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 não. Vou fugir. Desculpa aí, combates muito chatinhos. Armadura das chamas. Não, não vou nem lutar com esse bicho. Não é digno. Eu só faço combates ou desiguais com inimigos poderosos. Não, isso aqui não. Isso aqui eu vou embora, tchau. Isso aqui é chato. Eu só faço combate com inimigos poderosos, tipo aqueles fantasma e guerreiro. Ah, isso aqui eu faria numa boa esse combate, mas tô com preguiça. Não dá vontade de fazer essas merda, não. Vambora. Caralho! Meu Deus! Presa da traição. Que é isso? Presa que confunde o alvo. Tem o mesmo efeito que confusão. Legal. Eu acho que eu posso tacar isso no inimigo que não conta como item, né? Quer dizer, é item, mas não conta como item. Maluco! Olha o caminho. Vamos vir pra cá direto. Aí vai ter um baú ali pra gente pegar. Não, tchau. Deixa eu ir embora, velho. Não fica enchendo o saco. Vamos lá. Monstro. Ah, meu Deus. Caralho. Que bicho é esse? Labareda do inferno. O bicho me tacou labareda do inferno. Vamos lá. Couraça. Proteção. Ah, meu Deus do céu, vamos lá. Frenzy. Frenesi. Evasão. Evasão escolar. Pronto. Agora é só cair na porrada com os bichos, mano. Nossa senhora, bafo. Petrificou o... Cara, como que eu vou curar esse filho da puta, velho? Eu vou ter que usar aquela agulha lá. Cadê a agulha, cacete? Meu Deus, cadê a agulha, velho? Vamos usar o chip. Eu não quero usar esse game. Putz, eu tô sem a agulha. Eu vou ter que derrotar esses caras aqui na porrada mesmo.
Eu tô sem aquela agulha que tira o petrify do inimigo, do aliado. Ah, mano, petrificou dois, galera. Olha isso, velho. Se todo mundo for petrificado, acaba. Morreu. Cara, é o seguinte. Caiu um oricalcum da porra do negócio. Vamos lá, Maria. A Maria não tem. A Maria não tem. Vamos usar o chifre de unicórnio, então. Cadê? Meu Deus, não tem como... Mano. Olha o que aconteceu com a gente, galera. Tá todo mundo petrificado, não tem como tirar. Ah. Vamos fazer o seguinte. Vamos rezar pra ter um combate. O foda é que a Maria morre, né? O petrify é eterno. Tá todo mundo petrificado, cara. Vá tomar no cu, velho. Eu vou encerrar por aqui, galera, beleza? Próximo vídeo a gente vê o que a gente faz aqui.